galera, aqui é o Player. Reis Codogs, Bruninho Nitz aqui. Fala galera, beleza? Aqui fala o Carlinho. Fala galera, beleza? Deletio Valley. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz. Salve, salve galera, aqui é o House. E sejam todos bem-vindos a mais uma série que é o Minecraft Overpower. Salve, salve galera, aqui é o House e bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Minecraft Overpower. A série mais OP do YouTube, galera. Bora jogar? Hoje a gente vai finalmente fazer o nosso laboratório, cara. Eu não sei se ele vai ficar completo, não sei se ele vai ficar bonito. Eu sei que a gente vai fazer ele, certo? E depois a gente vai correr atrás dos blocos pra fazer a construção que vai ficar em cima dele. A construção que vai ficar em cima dele, essa sim vai ser bonitona. A gente vai fazer uma casa assombrada. Vocês estão vendo aqui que hoje eu não tô de cientista louco, hoje eu tô de membro da Akatsuki. Morou? Então não mexe comigo não, mano, senão eu passo ali a peixeira, fi. Eu sou ninja, mano, eu sei fazer o jutsu de desaparecer, quer ver, ó? Ó, tô aqui, ó, e agora não tô, ó, tá vendo? Ó, e agora eu vou aparecer de novo, hein, mano. Olha lá, apareci de novo, fi. Eu sou ninja, fica esperto. Mentiroso! Mas como todo ninja, a gente tem que trabalhar, né, galera? E hoje, olha isso, hoje a gente vai fazer o seguinte. Por que que essa cana só cresce tudo isso, galera? Porque ela tá em cima de uma sned, tá? Não é uma areia. Se vocês olharem aqui, ó, olha ali, aqui em cima aqui, ó, do Isla ali, ó. É sned. Essa sned, ela tem uma propriedade de fazer a cana crescer muito mais rápido. Mano, Vamos tirar todas as coisas daqui e a gente vai ter que tirar... Ah, outra coisa, fiz aqui uma picaretinha dos mesmos moldes do nosso martelo, tá? E ela também conserta também com um kit de stone. Isso aqui é provisório, galera. Eu nem vou investir muito no Tinker. Eu tô pensando em fazer das armaduras, como eu falei pra vocês. A gente não vai usar a armadura que a gente já usou. Então, eu tô pensando em fazer ou a armadura do... Caraca, que susto! Ou a armadura do Draconic, que é uma armadura que eu nunca usei. Ou eu tô pensando em fazer a armadura do Mystical Agriculture, galera, que também é uma armadura muito boa também, é uma armadura que eu também nunca usei. Eu tô em dúvida entre as duas, então vamos lá. Bom, o que a gente vai fazer? A gente vai desmontar toda essa casa, vai tirar todos os baús e vai colocar ali no canto ali, pra gente poder fazer a nossa casa, deixar nosso espaço livre aqui em cima pra nossa construção. Mas a gente só vai fazer só o laboratório, que é subterrâneo, tá ligado? Aí a construção vai vir já nos próximos vídeos. Beleza, galera, olha como é que tá aqui. Já limpamos tudo, deixamos tudo no jeito pra nossa construção. Ó, tá tudo zeradinho, limpinho. Aqui em cima aqui vai ser onde vai ficar a mansão, tá? Eu vou fazer uma mansão assombrada, galera. Talvez inspirada na mansão do Resident Evil ou inspirada em alguma outra mansão aí. Sei lá, da cultura pop, é uma mansão... É assombrada, tá ligado? Tirei tudo daqui, quebrei a casinha, quebrei tudo, coloquei ali nos baús. Depois isso aqui vai dar um trabalho pra gente separar, mas vai valer a pena porque vai ficar tudo organizadinho, galera. E a gente vai descer aqui, ó, pra mostrar pra vocês como é que tá, ó. Ó o tamanho do buracão. Bom, galera, ó, então vamos fazer o seguinte, ó. Vocês estão vendo como é que tá aqui, certo? Eu vou virar de costa, vou contar, vou fazer uma contagem aqui. Já brincaram de esconde-esconde? Então, eu vou contar aqui, certo? E aí, quando eu acabar de contar, eu vou virar e vai estar tudo pronto. Beleza? Então, bora lá, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha aí, rapaziada. Olha como é que ficou aqui nosso laboratório. Agora a gente tem como subir e descer, ó. Tá vendo? Maravilha. Aí. Agora aqui fora, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai... quebrar toda essa madeira aqui. O que vai fazer? A gente vai fazer o block craftery. Vamos fazer uns... E aqui a gente vai fazer um lugarzinho pra esconder, tá ligado? Pra não ficar à mostra. Aí, vamos fazer aqui uma capelinha, galera. Tá... A madeirinha verde. Tá aí a capelinha. Isso aqui é provisório. Depois a gente vai arrancar esse treco daqui, certo? E vai deixar uma casa aqui em cima, tá ligado? Depois a gente vai fazer uma casa aqui em cima e deixar tudo... escondido, beleza? Agora a gente tem que trazer tudo lá de cima pra cá. Uma hora depois. Aí galera, já tô trazendo pra cá, certo? A gente vai deixar tudo escondidinho, tudo bonitinho. Apesar de ser provisório esse lugar, eu quero que ele fique funcional, tá ligado? E que fique bonito, claro, óbvio. Deixa eu ver se eu tirar aqui as tochas já fica iluminado. Ah, já tava iluminando bem já. Deixa eu tirar as tochas pra dar uma boa iluminada. Que se deixar com as tochas, aí a Feral Lamp não ilumina, mano. Deixa eu tirar assim, beleza. A Feral Lamp já tá iluminando aí, ó. Maravilha, Alberto. Deixa ela bem... Ela ilumina bastante. Depois a gente vai colocar uma tocha daquela também pra não nascer nenhum vagabundo aqui dentro. Pronto. A gente vai colocar nosso computador. Eles vão ficar gerando aqui pra nós aqui, ó. Não tem perigo de... Pode deixar no mesmo tubo, não tem problema. Por quê? Porque
aqui eles estão... Já estão setados os Drum, então não tem como dar problema. Bom, galera, já trouxemos tudo lá de cima pra cá, mais ou menos, né? Tem alguns espaços vazios aqui que a gente vai colocar outras máquinas, outras coisas, tá? Bom, e agora o que a gente vai fazer? A gente vai entrar em um dos mods que eu vou usar, por isso que eu tô falando que a gente vai ser o cientista maluco. A gente vai entrar em um dos mods que a gente consegue simplesmente quebrar o item em elementos, galera. E misturando esses elementos, a gente consegue vários outros itens, né? Consegue, inclusive, as barras, ó. Tá vendo? Muito maneiro, né? Pra isso, pra entrar nesse mod, a gente precisa dessas máquinas aqui, ó. A primeira máquina que a gente precisa é essa daqui, cara. Essa maquininha, a gente vai colocar ela desse lado aqui. Depois a gente vai mudar aqui, deixar tudo bonitinho. A gente vai ter que trazer energia pra cá, galera. No próximo vídeo, a gente vai focar em energia, certo? E pra início, a gente vai focar em energia de steam, energia a vapor. Esses bichos, tipo vaca, galinha, eu mexicar agricultura, a gente vai usar eles pra conseguir singularidade, mas o foco principal deles é conseguir itens vanilla, tá? Itens vanilla pra gente poder trabalhar. O foco principal é esse. Beleza? E aqui a gente vai colocar já a nossa primeira chemical. Um gerador. Deixa eu ver o qual generator. Deixa eu ver. Qual generator consegue transferir energia para ele, será? Ahá! Boa, boa, boa. Boa. Chemistry. Aí. Agora a gente vai fazer essa outra máquina aqui, que é a máquina que junta as coisas. Eu vou só demonstrar para vocês como é que faz. Pronto. E aqui a gente vai fazer a chemical, a chemistry combine. Falta uma obsidian. Não tenho? Cadê a nossa queridona? Molten em obsidian. Vem aqui. Eu vou pegar um balde da senhora. Tá 2h40. Então vamos ter que esperar. Daqui a 3 minutos a gente consegue pegar um. Aê! Agora 33 minutos, cacete. As vacas não são muito boas pra fazer farm não, gente. Elas demoram muito depois de um tempo. O cooldown delas enche muito, tá ligado? Ah, deu certo sim. Quanto que tem aqui? 3 blocos? Eu acho que eu consigo agora, hein? Vamos ver se deu certo. É porque não mistura, né? Esse cara aqui, ele não mistura. Essa é a fita. Pô, a vaquinha ela demora, mas ela rende, né? Vamos lá, a gente vai fazer aqui... Essa outra máquina aqui, que é... E essa galera. Essa máquina aqui, galera, a única coisa que ela faz aqui, ó, é decompor o item. Só que ela decompõe aqui uma quantidade. Vamos pegar aqui que o Bostone pra mostrar pra vocês. Esse negócio aqui, ele gera muita coisa. Ó lá. Ó lá, tá decompondo. Ó lá, já saiu o silicon, certo? E o que a gente faz com esse silicon? Se vocês forem ver aqui, na Chemical Combine, a gente faz bloco de quartzo, se a gente misturar com o barium, tá ligado? Faz Kailote, que é outra coisa, certo? Ó, Multiline, Nether, que a gente misturar, você entendeu? Aí você vai falar assim, mas o Barium faz como? O Barium faz derretendo o próprio quartzo, mas, ó, a gente consegue Barium de magenta, tá vendo? Olha que maravilha. Do magenta a gente tirou o Barium que a gente queria, certo? Aí galera, por exemplo, a gente pode colocar Dirt, certo? Que é um item que a gente não usa pra nada, a gente pode jogar fora. E ó, eu consegui 64 silicon dioxidado. A gente vem aqui e posiciona ele na exata posição, que seria aqui. Não! Vamos colocar o Barium. Tem que tomar cuidado. E aqui a gente vai colocar ele, ó. E o tanto aqui, e a gente tem bloco de quartzo. Olha que maravilha. Esse não é o melhor jeito de fazer. Por exemplo, a gente pode conseguir... uma galinha de corante. Agora imagine você, a gente consegue uma galinha de corante que vai fazer pra gente uma magenta. E a gente consegue dirt, que vem de qualquer lugar. Misturando os dois a gente tem quartzo infinito. O que vocês acham de bolado, né? É esse o lance do chemical. A gente vai colocar ele aqui, ó. E vai gerar um monte de purple pra gente. A gente taca ele aqui de novo. E vai gerar... Esses tubos que são três aqui, ó. Eles podem ser trabalhados duas vezes. Então a gente deixa eles de lado. O lance é, não pense na quantidade e na eficiência, pense na diferença.
no jeito diferente de fazer as coisas. É mais ou menos essa a ideia que a gente vai usar para fazer as 13 singularidades, certo? Então é isso, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, certo? A demora aí dos vídeos foi porque o servidor tava passando por problemas técnicos, mas já tá tudo resolvido, beleza? E agora vamos, que é vídeo um atrás do outro. Então já se inscreve aí no canal, deixa o seu gostei, espero que vocês tenham gostado, certo? Vídeo, lembrando que a gente faz live todo dia 7h30 lá na Twitch, beleza? Passa lá que o sol vai garantido, galera. E é isso, espero ver vocês no próximo vídeo, um grande abraço e valeu!